Seu dia muito mais completo. O ao vivo sempre é prioridade. Atenção. Os fatos no momento em que eles acontecem. Tem operação agora. 5 horas, Balanço Geral, manhã. Bom dia. Bom dia a todos. Jornalismo dinâmico, notícias e reportagens exclusivas. Acontece neste momento uma operação... 20 para as 9, Fala Brasil. Olá para você que está assistindo a Record TV. Assuntos que mexem com o seu dia a dia, curiosidades, conhecimentos. Conectado com você, sintonizado com o mundo. E mais, Guga Rocha recebe Carolina Ferraz e ensina um dos pratos favoritos da apresentadora, arroz de tomate. Às 10 horas, Hoje em Dia. Vem, vem, vem. Denúncias, bom humor e a vida dos famosos. Fabiola Heipert na área com uma bomba. 10 para o meio-dia, Balanço Geral. Que programação incrível. Na Record TV.